Que da hora, igual da canela. Sai em cima, né? Ah, eu vi no vídeo, ele mostra, mas ele vai por lá por cima. Vocês querem lá ou quer direto embaixo? Ah, pergunta. Ah, já vai sujar a mão? Já vai já? Pisei errado. Vamos? Esse é o Rio das Pedras, pessoal. Olha. Cachoeira do Saltão. Será que... É um lugar novo, um inscrito que me passou. Eu não conhecia esse local. Lindo, lindo, lindo. Rio das Pedras, pessoal. Bom.
Essa é a Cachoeira do Saltão, pessoal. É aqui na região de Itapinga. Tem uma trilha. Tem que descer essa trilha íngreme aqui, ó. O local é muito bonito. Cachoeira do Saltão. Ele pertence ao Rio das Pedras. Ele desce, seguir, ele desce reto aqui, sai lá vai lá pro Lobo. Tem o pessoal fotografando aqui, ó. Cachoeira do Saltão, pessoal. Já foi já? Filmando a subida aqui, pessoal. A subida é difícil. Tô descalço, que é pra não sujar o sapato e a meia de barro. Não quis molhar o sapato. Pra descer é fácil. Subir. É. Choveu recentemente e a trilha tá meio com barro. Subiria. Subiu. Tem uma trilha aqui que eu acho que ela sai em cima da cachoeira. Vamos dar uma olhada aqui. Tem uma trilha aqui em cima, pessoal. Aqui. Sai em cima da cachoeira. Olha aqui. Que coisa linda.
Vou inverter a câmera, pessoal, para vocês verem. É a vista de cima da cachoeira. É a cachoeira. Vamos lá, pessoal. A gente estava lá embaixo. Olha aí. A vista da mata. Estava lá embaixo. Olha aqui. Tá lá, não quer vir lá. Tá emburrada? Não veio pro carro. Falei, mãe, vou falar pra você. Ó, tem uma areia ali, pra segurar aqui, ó. O problema é o pé. Tem umas ruínas aqui, ó. Era algum aqueduto? Olha os tijolos, que legal. Eu acho que era algum aqueduto para aproveitar a água na cachoeira. Muito legal. Eu nunca vi esse tipo de tijolo. Era algum aqueduto que desviava. Era algum aqueduto que desviava o rio.